Beleza? Tudo tranquilo, tudo na paz? Espero que vocês estejam. Começando mais um vídeo no canal e mostrar minha moto hoje pra vocês. Prometido no último vídeo passado. Espero que vocês lembrem. Se inscreva no canal, ativa o sininho, dá o like para ajudar o canal a fortalecer. Beleza? Vou dar um rolê já. Logo mostro pra vocês a motinha. Você é boa de força. Uns 2014, 600 cilindrada, preta. Eu botou escapão nela. Vou lá no poço um pouquinho. Logo eu volto com vocês. Família, nós estamos na segunda série do jogo já. Só vai ter vídeo bacana aqui no canal. Segue nós aqui, que vai ter vídeo só pancada pra vocês. Beleza? Estou indo aqui. São meia-noite e 16. Hora que tiver de dia, eu volto com vocês pra mostrar a nave nova do canal. Beleza? E aí, família, comprometido, voltei pra vocês de dia. Vou dar uma modificada nela aqui. Vou deixar ela só a tala, escapamento. Botar um retrovisor de F800 pra ele ficar top. O jeito que ela é pretinha, escapamento original. Rabetinha 1000 graus. Como tá? Agora eu vou terminar. Eu volto com vocês, beleza? Aqui BMW 4 cilindros, 600 cilindrada, 2014 modelo 15, a última desse modelo aqui, apenas com 3.770 km rodado. Era moto, só 3 trocadas de óleo. Vou trocar de 4.000 agora. Logo vou lançar um videozão dela. Agora não. Olha o grauzão, olha o corte 80. A motinha tá tranquila. O motorzinho tá bom demais, motorzinho 600 cilindrada, 4 cilindros, bem novo. Vou entrar aqui pra cima daqui, rapaziada. O celular acaba travando um pouco, mas é esse vídeo pra vocês. Um pouco de quantidade. Vou olhar no posto, abastecer a motinha. Primeira abastecida com ela, a segunda. Bota 150 reais. Esse tanque aqui é bem grande e é muito funcionante essa motinha. A tipo 150 eu vendi. No último vídeo eu mostrei, vou colocar nas peças originais dela. Vou entregar pro novo dono. Eu vou abastecer aqui. Vou botar aqui 150, meio tanque, 34 litros. Só rolezinho e corte. Como está hoje? Eu vou dirigir hoje. Mas esse é sendo o videozão. Só vou mostrar a motinha nova pra vocês. Ela tá bem nova, conservada, segundo nono. E aí, família? Logo eu solto outra série de vídeo pra vocês. Comentem. Mas
logo logo eu trago mais ideias pra vocês. Vou só dar mais uma andada aqui e finalizar o vídeo com vocês. Nossa, família, chegou a empinar o carrinho. Licença, carrinho. O Betinho tá querendo rodar o carrinho. Vou finalizar o videozão por aqui. Parar aqui, encostar a bichinha aqui. Parar aqui, finalizar o videozão com vocês. Jeito. E aí, finalizar o vídeo aqui por aqui. Até a próxima. Tchau, falou e fui!